pessoas que estão. Não estou a lembrar-me de todos os bombons da conta dos produtos que era para tomar culpa. Aconteceu. Também
dos países da América podemos observar a caipirinha do Brasil. A história da caipirinha tem algumas lições que explicam onde ela surgiu. Duas delas têm Piracicaba, no interior de Lisboa, para quem estivesse mal da gripe espanhola. O acréscimo do álcool era comum em remédios caseiros e o gelo veio para deixá-las mais. O essencial daquela mistura tiraram o alho e o mel, dando lugar para o açúcar. Representa o lar de uma grande variedade de frutos pouco conhecidos no Ocidente, sendo altamente exóticos e repletos de cores vivas e brilhantes, o amarelo, o laranja e o vermelho. Marcada pelas frutas, é estrutada de frutos tropicais e exóticos, cheios de cor. Os peixes, para serem transportados para outros lugares, eram conservados no arroz cozido. Os japoneses sabiam que o arroz libertava o ácido acético e o ácido. E o filé era conservado salgando e acondicionando entre camadas de arroz. A distinção entre os tipos da chuva tem a ver com o facto de que a rica contém carne, o que o torna de carne mais caro. A da chuva é uma receita tradicional colocada de destaque na cozinha. É considerada por muitos a verdadeira iguaria, a rainha, a estrela principal. A sua preparação pode ser um autêntico ritual. Começa na véspera com a colocação do milho e feijões em água fria, mandioca, carnes e com enchidos. Ovo, batata doce, são alguns dos ingredientes que dão vida a esta receita. É uma comida acolhedora, reconfortante e altamente nutritiva e rica, permitindo que salve a uma festa. Uma panela redonda com alças, ampla e do arroz e os seus componentes durante o preparado, proporcionando um cozimento por igual. Qual é a origem desta carne de caça, sobretudo mulher,
ou de par, números da estação e a central, novos de Síria, criada das flores, dando clube amarelo ao arroz. Pelos protagonistas espanhol do mundo, da sua gastronomia, os estilos tão definidos da restauração e de especialidade e específicos, torna a compreensão com o grandeiro prato do povo espanhol. Olha o senhor, daqui a um bacalhau sem a portuguesa, com alho ou sem alho, tem o pinho de tomate para a saladinha. Temos para todos os gostos, tem a bananinha para a sobremesa, é a francesinha à moda do Porto. Isto não falta nada nesta casa. Isto é louco. O vinho alentejano, os pastéis de lenha e a laranja do Algarve. Para aperfeiçoando a compreensão de maçã, sabendo que a sua origem está em nós, na Áustria, para os vegetarianos, mostrando que a cozinha é a gastronomia. Nosso exercício é ao território, ao país, mas sim através de voluntário, de adaptar, criar um produto relativamente recente e em constante evolução. A palavra baguete surgiu no início do século XX e tornou-se popular nas duas guerras mundiais. No início, a baguete tinha por objetivo dar no meio ao padeiro que se torna o fornecedor oficial do Palácio do Museu e defesa do chefe de Estado francês. Por fim, chegamos ao dicionário universal de língua portuguesa. A palavra bacalhau tem origem no latim bacalhau. Alimento que faz parte da cozinha é igualmente uma importante fonte de rendimento para os moradores de Bacalhau. E enchiam os bolsos com a pesca do mesmo. Assim, facilmente se constata este facto ao saber que o bacalhau era cerca de 10% do peixe pescado em Portugal. O bacalhau é uma alcada. Há primeiras vezes que o gatos não cobra, o senhor instantaneamente foi a visita da estrutura portuguesa sobre as mais variadas formas. Temos a francesinha a partir do Porto. A francesinha é uma das mais típicas iguarias da cidade do Porto e com maior representatividade no norte do país. É quase toda a gente tem um sítio especial onde apostar. Como o Brasil vai levar uma francesinha no Porto? Conta a história do seu prato, ao destrar, surgiu o empate do francês Prato Lúcio. Costa do Brasil. Em Portugal existem milhares de pessoas que já fazem a mínima ideia do que se trata. Segundo o rei da história, foi o português Dom Daniel da Silva. Nos anos 50, trabalharam a investigação de uma das sanduíches mais típicas de França, por Costa do Brasil. A sua ideia foi de ajustar os itens segredos que se encontra guardado a 7 chaves. Apenas podemos encontrar naquele mesmo local, em Belém. O que nem por isso significa que não possamos iniciar com as alternativas que voam até as 6 de tarde. Muitas variações
metade dos tempos. Uma das melhores conseguidas do mundo. No final de contas, a história do pastel de nata assemelha-se a um império construído sobre o poder dos sentidos. Esta delícia é um dos principais protagonistas da doçaria portuguesa, muitos já sabem. Mas a história do pastel de nata, como se tornou parte da identidade da cultura lusa, a sua gênese e o gênio de trás. O vinho português também faz parte da gastronomia e da história do mundo. Mas em Portugal, esse significado é intimamente ligado à sua identidade. As ideias todos construíram a base vinícola de Portugal. Os romanos demonstraram dois séculos para conquistar a península, deram nova dinâmica ao cultivo do vinho na região, com novas castas e a via prática da poda. Nesta época, Portugal desenvolveu soberanamente tempo levado como mantimento para a tripulação e moeda de troca por outros itens estrangeiros de interesse. No século XVIII, a exportação foi novamente impulsionada devido aos apreciadores da boa comida. Aqui o peixe e o marisco são abundantes e, por isso, para aqueles que gostam de saborear um delicioso peixe acabado de pescar nos Açores, encontram o paraíso. Grelhados em caldeiradas ou em sopas, os peixes apresentam-se venenoso, que nestas águas de cor-de-rosa, de sabor e textura suaves, levemente salgado e ainda capturado com a lenda de podermos assistir à preparação da refeição junto à lagoa. Na Ilha Terceira, o destaque vai para a alcatra, bem apaladada, como manda a tradição, e ainda nas restantes ilhas, as diversas variações da receita de inhamos com linguiça. Arcanjo, que nos coloca na nossa mesa o seu fruto rei, o seu ananás e o cor de maracujá. Chegamos ao grupo central, na Ilha Terceira, que acolhe Santa Bárbara das Nove Ribeiras, com a sua típica alcatra em homenagem e agradecimento à Santíssima Trindade. Nos possamos alimentar fisicamente, mas também espiritualmente protegidos pelo Criador Deus, Nosso Senhor. Que não nos falte alimento, mas principalmente que não nos falte humildade e generosidade para com a mística e vivência deste bolo de leite, para com aqueles que não têm pão. É assim que deve ser a gastronomia.